Oi, Elivaldo. Boa tarde mais uma vez. Muito boa tarde, Nádia, mais uma vez. E para você que segue nos acompanhando. Elivaldo Barbosa traz inicialmente informações do PL, mas vamos chamar a Lídia Brito, ah, né? A Lídia está lá posicionada, lá no CidadeVerde.com, nossa corintiana de plantão, lá no portal CidadeVerde.com. Oi, Lídia, boa tarde. Boa tarde, Nádia, Elivaldo, uma boa tarde a todos. Partido Liberal, Elivaldo, parece que quer deixar para trás qualquer possibilidade que demonstre um clima que divida o partido. Correto. E isso foi constatado materialmente hoje, Nádia, no encontro do atual presidente do Diretório Municipal, o vereador Leonardo Eulálio, e o ex-presidente, o deputado estadual, o coronel Carlos Augusto. Vamos acompanhar na reportagem do Elivaldo Barbosa. Na conversa com o deputado coronel Carlos Augusto, ex-presidente do PL em Teresina, o atual vereador Leonardo Eulálio, negou clima de divisão no partido. O PL ele vive uma harmonia e toda essa transição, ela foi, a gente foi convidada pelo próprio ex-presidente, o coronel Carlos Augusto, foi que ele entendeu que era um melhor desempenho para a nossa sigla partidária, ter um comando aqui voltado para a Teresina. O deputado confirmou PL unido na capital e no interior. Nós temos aqui no PL uma convivência harmoniosa e foi sempre assim, desde o início. Achei justo essa passagem de comando aqui para o Leonardo, mas estamos juntos. O PL, tanto eu como o deputado Fábio Xavier, como o deputado Dr. Hélio, quanto o deputado Fábio Abel, nós conversamos praticamente diariamente, certo, sobre o crescimento do partido. Carlos Augusto confirma ainda assédio para trocar de partido, mas prefere seguir no PL. Não, eu fico feliz por ser convidado por outra sigla, mas estou muito bem no PL. Tenho ratificado cada dia assim, o meu desejo de permanecer. Nós temos momento, Elivaldo, que tem as janelas lá mais na frente que você vai fazer a análise eleitoral pessoal e partidária, certo? Esse momento vai chegar ainda para o PL e para todos os outros partidos, para todos os deputados, certo? E nós seguiremos certamente naquilo que a gente achar que seja melhor. Bom, todo mundo ganha com o Partido Unido, né, Elivaldo? Imagino. É verdade, Nádia. E o PL, aqui é o seguinte, há muitos comentários aí de bastidor que os partidos, que tendência dos partidos governistas unir, agropar, ocorrer uma fusão para sobrevivência apenas de 2 ou 3 ou no máximo 4 siglas. Mas são partidos que estão aí com apenas um deputado, uma representação menor. O PL tem apenas um deputado federal, deputado Fábio Abreu, mas tem 3 estaduais, doutor Hélio, coronel Carlos Augusto e o presidente da sigla, Fábio Xavier. Então, é um partido que tem uma boa estrutura e que não está nos planos essa união, a não ser que seja para atrair políticos e se fortalecer para as eleições de 22.